Fala, meus lindos, beleza? Trapaceiro aqui. Que bom, cara, hoje eu tô de caia aqui na selva, tá? Ou melhor, tô de Hades. Enfim, né, cara? Vocês podem ver aí, tô de skinzinha teste, né, mano? Até mais que o trapaceiro não vai gastar 300, R$ 400 numa skin, né, pô? A não ser que aí a empresa patrocine a gente, né? Cadê o Ronaldo Fins? Pô, vamos lá, hein, cara? Mas enfim, skin muito linda, tá? Vou trazer gameplay com a skin do Mozi também, cara. Vocês podem ter certeza disso. O cara já fortaleceu aqui, mano. Valeu. Comecei pelo Red, mano. Por quê? Porque Ranchin normalmente tem mania de querer invadir Red, tá? Então, já me adiantei, ó. Fox já pegou a visão do meu Blue. Então, vocês têm que se atentar a isso, pô. Porque qualquer vacilozinho que vocês tomam na partida, cara, pode custar o jogo, tá? Um farmzinho ou outro que vocês perdem, mano, influencia muito. É palpar um, mano. O P é A2. Oxe, meu filho, vem cá, gente. Correr, né? Valeu, valeu, ajudou. Muito humilde, cara. Não tô de ult. Mano, vamos que dá. Queria meter a play, mas não meteu. Enfim, vou base. Ok, senhores, confesso que me caguei. Eu já imaginava que ele ia tentar fazer aquilo ali, mano. Por isso que assim que ele veio, eu já ultei. Ganhar uma resistênciazinha a mais. Talvez se eu não tivesse ultado, eu teria morrido, mano. Mas enfim, pô. Continuar nosso farmzinho. Fox foi só LED. Aí não. Vou fechar a capa brasante, mano. Tá, acabou a gente fechar ela que é melhor, pô. Tem Ranchinho lá, tem Luban. E ambos recuperam muita vida. Boa. Oxente, fera. Eu tô boa, boa. Só vem, pô. Briga aí não, cara. Jurava que ele ia flechar. Recuou, mano. A gente vai descer aí e vai esfolar todo mundo. Tá, beleza. O jogo tá até equilibrado, mano. A gente tá com 2 e 100, né? Mesmo tendo morrido. Porque eu também estagnei muito na lane, pô. Não pode não, cara. Acho que ele roubou meu blue, ó. Roubou. Tá vendo aí? Consequência, né? E vai pesar pra mim, porque Kai é um hero que depende muito de mana. Porque gasta muita mana, né? Roubou meu farm todinho, pô. Aí, boa, Lucas. Você jogou o fino agora, mano. Beleza, eu vou vazar daqui. Dá caça nele, mano. Boa. Gastei caçar, mano. Não voltei pra fazer o objetivo, né? Mas ele tá morto. Tem muita gente aqui. Vem cá. Bora fazer isso aqui. Não faça isso, tá, rapaziada? Não age no calor da pele. Ainda peguei. Boa. Tá ótimo. Queria muito roubar o blue dele. Não vai dar. Eu tô nascendo também, 7 segundos, então já vamos se adiantar pra lá. Tô daí, mano.
É muito TF, mano. Tá doido, cara. Nossa, tomei, né? Boa, Fox. Jogou muito. Deu slow ali. Eu consegui pegar ela. Ele, né, Luban? Você vai fazer? Oh, meu Deus. Cadê meu move speed, velho? Boa. Vou fazer coraça da selvageria agora, mano. Necessito muito de velocidade de movimento, cara. E eu caio, pelo amor de Deus. Anshin joga bem, mano. Só que tá entregando muito o game dele, cara. Tem hora que... Tava em pé ali, né, que do Alain, mano. Não era pra ter feito isso, tá? Era pra ele estar aqui. Demorou muito tempo lá no gank. Eu já tinha feito meu blue e tinha puxado o objetivo. Tô com medo de puxar aqui o Rakan gankar lá embaixo, mano, e acabar com o jogo dos caras. Vai subindo o head dele, né? Ah, fiz aqui, tá no head dele, provavelmente, tá? Pecou, Fox. Mano, esse Rakan é muito chato, velho. O cara roubou meu head, mano. Botei aqui à toa. Foi bom, mas faltou dano. A gente tá sendo bem, vai limpar o mid aqui, ó. Sai daí, manos. Tipo, aparece no mapa, mano, quando ele entrar no mid. E a galera não presta atenção. Faltar, fera. Valeu. Botou errado. Boa. Dei muito slow. Tanquei muito e dei muito slow, cara. Nossa, salvei, viu? Ai, meu Deus. O que eu vou fazer agora, mano? Fazer Guardião Noite Eterna. Vai dizer lá me pegar num combo. Não vai me explodir, mas vai me dar muito dano. Ah, mano, Sanchin toda hora, cara. Mano, ninguém intercepta o Ranchinho pegando meu buff, cara. Eu fico impressionado. Tudo bem que o cara tem muita move speed, mas, poxa. O cara já fez isso umas 3 vezes, mano, na partida, pô. Oi, eu tô aqui, ó. Boa, boa.
Muito dano no ranchinho. Só vem aqui, mano. Você já veio. O Lubu tá sem ult, tá? Ó, o Rishin tá lá embaixo. A gente vai limpar aqui, mano. E vou tacar lá embaixo, ó. Já evito dele levar a torre. Quase, mano. Se tivesse tacado skill lá, tinha roubado. Ah, mano. Perdemos o mid. Ela tá apanhando pra esse ranchinho, mano. Acredito, mano, que esse boneco não morreu, cara. Morreu todo mundo lá, ó. É isso aí, mano. Como é que você ganha partida assim, rapaziada? Me expliquem. A galera faz fila pra se matar, pô. Olha o Alain. Alain acho que vai fazer milagre, mano. Vai, vai, Alain. Confio. Ah, emoção, né, cara? Eita, meu Deus, galera, consegue entregar um jogo que não tá tão ruim pra gente, mano. Mas por conta desses vacilos bestas, acaba se tornando ruim, cara. Ó, tá lá no top pra pegar meu blue. E é isso, mano. Vida que segue. Olha lá. Vou levar duas torres lá. A gente é top 10 do servidor, cara. Conhecerá, hein? Meu Deus, mano, só TF torta, cara. Tá doido, irmãozinho. Que agonia desse jogo, velho. Beleza, deu pra limpar? E Lorde é deles, cara. A gente não tem nem vantagem de mapa mais, cara. Não estão fazendo. Ou estão, estão não. Fazer premonição sinistra, cara. Mano, vai dar certo isso aí não, cara. Vai, a gente tá lá embaixo. Vem, vem. Boa. Taca lá embaixo, mano. Lá embaixo. Isso. Aqui. Boa. Vai, Erin. Dano da porra, mano. Tô tancando e tô danudo, velho. Vai, mano. Oprime esse ranchinho aí, cara.
Agora é o Prime. Agora tá com medo dele. Tudo bem, o cara joga bem, né, velho? Não vou desmerecer, não, nunca. Ele que tá acabando com o jogo, mano. Sem tirar ele do jogo, velho, facilita pra gente, né? Boa. Eu tô rivalizando com o ranchinho dos caras, mano. Porque parece que meu time não peita ele, mano. Eita, que jogo, mano. Pegado, viu? Já roubou meu buff, já. Robô não. Vai, Alain, confio. Tá, porra, uma lapada do ranchinho, meia barra do Alain. Vem, vem, vem. Deixa eu roubar não, família. Já roubou meu buff demais. Vai descer, pega. Boa. Olha o dano do... Estão puxando lá, não tem o que te fazer, cara. O Ranchinho tem muita mobilidade, ele splita e sai de boa. Se matou, Eren. Sai, ô fera. Ela é mais perdida do que cego em tiroteio, né? Tempestade vai nascer daqui a pouco, velho. Cara, que jogo pegado. Tô 9/1, mano. De 19 kills, 9 são minha. Mano, agora é a hora, velho. Vamos, rapaziada, vamos? Boa. Vamos, vamos, vamos. Isso. Um volta. E defende lá. Aqui, aqui, Eren, vem. Aqui, ó. Aqui, tempestade. Vem, rapaziada. Poxa, mano. Isso. Isso aqui a Fox tá merecendo um reporte, mano. Essa aqui a Fox tá merecendo um reporte. Vou base, tá? Juntar a vida aqui, mano. Recuperar a vida, né? E agora, mano, essa daqui é a TF do GG, cara. Tem que ser a TF do GG, tá? Aproveitar o buff do Tempestade, mano. E pronto, vamos embora.
Tô achando que eu vou fazer até imortal. Foda-se com o ranchinho split, é muito fácil, mano. Ah, vai cair a torre lá. Tem que forçar TF, mano. Se não forçar TF, velho. Não tem o que fazer, não. Boa. Aqui, ó. Aff, não deu tempo de comprar o item, mano. Mano, simplesmente a galera não sabe aproveitar, mano, as oportunidades, entendeu? Próximo Tempestade vai nascer. Mano, aqui é GG mid, cara. GG mid. Vamos embora, velho. Vamos embora. Tem segundo pro ranchinho, velho. Boa. Torre. Aqui, ó. Isso, mano. Aê, cara. Glória a Deus, família. Essa partida aqui, viu? Caraca, mano. Sofrida, velho. Esse ranchinho jogou muito, cara. O jogo todo, cara. Splitou bem, movimentou bem. Aí eu fui no MVP, né? 11/2/12 de Kai Tank, cara. Normalmente, late game, o Kai ele perde um pouco do potencial dele, tá? A galera tá forte já, a galera dá muito slow. Então escapa muito fácil do combo dele, né? Mas enfim, mano. Finalzinho aí, a galera. Porque tá meio Deascal, né, pô? Pelo amor de Deus. Essa daqui eu vou dar um repórter na Fox porque ela mereceu. Brincadeiras à parte, mano. No finalzinho ali ela jogou muito, matou o ranchinho. Por que vocês não viram? Ela matou o ranchinho ali sozinha, cara. Bom, mas enfim, rapaziada. Vamos ver as estatísticas aqui, cara. 22k de dano, cara. Participação em lutas eu tive 79%. Então eu tive a maior taxa de participação em TF do jogo, tá? Dano recebido, eu tanquei 23k, perdendo somente pro Fera. E é isso, mano, tá bom? O vídeo vai ficando por aqui. Cara, tinha T3 top global do outro lado. Luban, Lady Zen e Ranxin. Os três eram top 10 servidor com heróis. Bom, mas enfim, o vídeo vai ficando por aqui, cara. 25 minutos de vídeo. Jesus amado. Trapaceiro indo aqui. Valeu, falou e fui.